tá puro, menino. Ele tem cena na casa, hein, velho. Nenhum entrar ali, não, velho. E aí, galera, Falpira, e nesse vídeo mais uma gameplay de Warzone aqui pra vocês, e dessa vez eu vim mostrar pra vocês o que, na minha opinião, é o melhor sniper suporte que você pode usar, que é a OTS, a nova SMG que veio com essa nova season, né? É uma SMG muito, muito boa, acho que é o melhor TTK do jogo atualmente, né? De todas as armas aí de perto, tirando, obviamente, a Gal, né? que de perto é praticamente impossível ganhar dela, né? Então, é isso, galera. Minha OTS aqui, eu estava usando assim no vídeo. Peraí, estava usando assim no vídeo. Mas é, se eu fosse usar agora, né? Porque eu upei ela durante o vídeo, né? Se eu fosse usar ela agora, eu usaria assim. É, sem coronha, 40 projéteis, empunhada brutal, 7.5 e super sedição ao invés do último lá. Era assim que eu usaria a minha OTS agora. E no, talvez o coronha de arame seja bom também. Mas eu prefiro, eu sempre preferi o sem coronha do que as outras aqui. Então, essa é minha OTS e a minha Suíza aqui. É padrão, né? Supressor Gru, Equipe Tigre 24.9, Laser de 5MW para mirar mais rápido, Coronha Combatente e Empunhador de Serpente. Galera, de vantagem estava de Sangue Frio e Massacre e Amplificado, Faca de Arremesso para completar as skills rápido e Sensor de Pulsação. Galera, esse é o vídeo, espero que vocês gostem e nos vemos no próximo. Falou! Não, não, calma, relaxa. Vamos tretar antes que ele pegue as galas, velho. Ai. É, amanhã pro mini, velho. Tá pra trás dele. Não, não, não. Tem cara embaixo. Tá correndo pra esquerda? Cacou. Que filho. É, vai pegar galo não. Eu tô pegando aqui. Ainda tá? Aqui a gente mata o caçador, né? Prepara um par aí, tá bom. Nossa. Tá te comendo. Cara, em cima de mim aqui, peraí. Oh, não. Tirei azul. Derrubei outro aqui. Nice. Tirei o da direita. Tá. Subindo aqui. Dele, velho. Entraram. Minha frente, velho. Caralho. Derrubei. É na janela, janela. Eu não vou usar, então. Tá na. Tá achando. Aqui fora. Aqui esquerda. Dá tap aqui. Suíza aqui, mano. Só bala tensa. Primeira gunfight, o cara já tá começando, velho. Vai tomar no cu. Não tô de gal, tá? O cara subindo ali, velho. É galpão, hitei. Azul. Vai pra aquele cara da casa aqui. Tá. Sim. Ah, mano, essa mira é muito chata, velho. Eu salvo ele, pera. Só tem um cara. Ele tá alfado já. É, então tudo numa casa diferente. Ele acabou de matar em uma casa, o cara tá na outra. Deve ver mais. Que coisa chata, não consegui virar direito. Tá embaixo de mim, velho. Não, tem cara embaixo de mim. Cuidado com o cara do galpão, viu? Não veio. Tá escondido de galo, né? Não vai entrar de jeito nenhum. Mano, eu tenho stun. Tô trás. Deixa eu ver se eu pego ele. 26 metros pra direita, ele tá ali dentro. Nossa, foi fumado. Ferrou, deu a cara. Olha isso, velho. Olha a gal no chão, velho. Tá aqui ainda, 47 pra direita. Tá aqui, velho. Mano, lá em cima, guys. Azul. Nesse cara atirando a gente. Correu. Tem mais uma agachada ali, velho. Hã? O carro, hein? Tá puro, menino. Ele tem cena na casa, hein, velho. Nenhum entrar ali, não, velho.
Sim. Esquerda, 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 no muro, no muro. Sem escudo, vem aqui. Tá rilando deitado, né? Tô vendo. Mano, tá um tiro, dá pra tirar. Eu vou pegar um. Esquerda. Sem escudo. Outro cara ali, ó. Pirando à frente. Vamos ver. Caralho. Vai. Helicóptero. Teve um gol que voltou ali atrás. Não consegui pegar. Ainda perto do helicóptero. Ó, o Helicóptero foi. Em cima, em cima, em cima. Tem placa? Boa. Tem cara aqui já, revenda. Ele correu, parou de rever. Chegaram. Mas é um. Não, mano, o cara gachado, velho. Dá um X, cara. Cara. O outro aqui. Vai lá. Nossa. Voltando, voltando. 6 metros pra esquerda. Vem cá, vem cá, vem cá. Em cima. Tá em cima, tá em cima. Em cima, em cima, em cima, Knight. Cara. Pô. É aqui, Hugo. Tá, tá. Cara, tá muito rápido. Ele vai pegar o ult do que tá fora. Nesse, velho. Tá na casa, velho. Tá na casa, eu acho. Aqui do meu lado, isso assim, amigo. Tá entrando, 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 entrando. Aqui! Meu Deus, velho. Nice. Tem mais, tem mais, filho. O cara tá de boa, cara. Não, não vi não. Tá tudo bem. Fora, não tem ninguém não, né? O cara tá voltando pro prédio, que morreu aí. Ele tá indo lá no prédio, lá. Vai, mano. Cara na frente, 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 cuidado. Ele tem que sair de lá, viu? Dá pra fazer o gate. Sim, sim. Esquece o cara de lá. Janel, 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 janel. Cara, tá muito chato, velho. Fazer mesmo. Tô vendo. Tinha um que sair, eu acho. Boa. Nice. Vou dar aqui pra trás, pera aí. Outra. Boa. Ué. Tem cara atirando aqui na esquerda, velho. Ó, oh, ali, ali. Na, no bombeiro. Boa. Perto de mim. Tô à frente, tô à frente. Aham. Ai. Bombeiro atirando. Muito bem. Onde? Grande sniper. Sem escudo um. Tô de boa, tô de boa, gente. Tá pegando o loadout ele. Vem, Nath, vem que eu não vou dar. Ele pegou o loadout. Tem que derrubar a frente, tem cara aqui nessa casa. Tem cara lá, velho. Tem azul, tem azul. Ele derrubou lá, derrubou lá. Tem cara mexendo na gente do outro lado já, velho. Eu não sei onde ele tá. Eu vou tentar. Tem o cara dentro da zona ainda, tá? Queria revelar alguém. Cara, tu é muito chato. Caralho. Tem cara na montanha, velho. Deu bem, aqui, ó. Tá, tá, tá. Tô avançando, velho, tá. Senão. Tem um na outra, tá? Meu Deus. Deu. Tá frente aí, Hugo. Tá de bunda com 5 balas.
Tem na outra, tá? Ah, não, tá de saca. Eu tenho máscara dourada, pode ir, pode ir. Eu vou tentar chegar lá. Tinha que tentar dessa do antes. Eu vou ter que correr. O cara ficou no gás aqui, velho. Não. Vamos lá. Cara de cima, velho. Sim, em cima da montanha também. Tem que ter atravessado o vídeo.